com grande satisfação que damos início à solenidade de inauguração e entrega das chaves de 326 moradias do primeiro módulo do residencial Portal do Sol. Obra viabilizada com articulações da Prefeitura, Câmara Municipal, subsídios do Programa Federal de Habitação, Minha Casa Minha Vida, com financiamento através da Caixa Econômica Federal e viabilizado por vocês também. Convidamos ao palco, para darmos início a esse encontro, a essa cerimônia, representando o Portal da Casa Própria, o seu diretor e empresário, Luiz Antônio Alves, por favor. Empresário e diretor da construtora Infratécnica, responsável pela construção das casas, senhor Roberto Latorraca. Gerente-geral da Caixa Econômica Federal de Araras, senhor Rogério Alves de Souza. Presidente da Empresa Municipal de Habitação de Araras, em Aba, Dr. Jackson de Jesus. Vereadores da nossa Câmara Municipal de Araras, senhores Marcelo de Oliveira, Carlos José da Silva Nascimento, Zé Bedé, e Erickson Mercatelli. Representando o deputado estadual Carlos Néder, sua assessora parlamentar Lúcia Franco, vereador Valdevir Carlos Anadão, chega também para nossa alegria, vereador professor D, por gentileza. Vice-prefeito do município de Araras, senhor Carlos Alberto Jacovetti. Completando a nossa frente de autoridades, convidamos para vir ao palco o excelentíssimo prefeito de Araras, Dr. Nelson Dimas Brambila. Pedimos agora às autoridades que se voltem para as nossas bandeiras e todos nós, nesse momento, vamos reverenciar o nosso país cantando o hino nacional.
Queremos agradecer, em nome da Inhaba, da Prefeitura, da Caixa e do Governo Federal, a presença de cada um e de cada uma com suas famílias. Agradecer também, além das autoridades que já estão conosco, o senhor Marcos Vinícius, engenheiro coordenador da Infratécnica, Engenharia e Construções, senhor Marcos Bento, presidente do Conselho Tutelar de Araras, equipe de profissionais da Inhaba, Empresa Municipal de Habitação. Queremos agradecer também o senhor Eustáquio Alves Cardoso, presidente do Conselho Gestor do CEL, o Centro de Artes e Esportes Unificados José Olavo Paganotti, que fica aqui na Praça Jorge Assunção, no José Ometo. Queremos agradecer também, na pessoa do nosso secretário municipal de Segurança Pública e Defesa Civil, o senhor João Tranquilo Beraldo, na pessoa dele, agradecemos todos os demais secretários municipais, secretárias, diretores, coordenadores, presidentes de autarquia da Prefeitura Municipal de Araras. Começando suas manifestações, ouviremos agora o presidente da Inhaba, Dr. Jackson de Jesus. Bom dia a todos. Bom dia. Gostaria de agradecer primeiramente a Deus pela oportunidade de estar aqui, né? E ao prefeito Nelson Dimas Brambila de ter confiado a mim, ainda com 28 anos, o cargo de presidente da Inhaba. Muito obrigado, prefeito. Obrigado mesmo. Bom, gente, são muitos os atores envolvidos para que hoje chegasse nesse dia de vocês receberem a tão sonhada chave da casa própria. Temos a Câmara Municipal aqui representada pelo professor D. Elison Mercatelli, Zé Bedé, Marcelo de Oliveira. Talvez vocês não saibam, a gente já comentou e eu vou repetir novamente. Teve muita, mas muita gente contra a construção dessas casas. Vocês não têm noção do quanto. Se não fosse por essa Câmara atuante de realmente aprovar a construção de moradia popular, hoje vocês não estariam realizando esse sonho. E por incrível que pareça, inclusive vereadores foram contrários, cada um com um motivo diferente. Discordo totalmente dos motivos, porque a alegria da casa própria, nenhum outro motivo poderia ser maior. Então, obrigado, vereadores, a vocês pelo empenho de ter abraçado essa causa com a administração. Temos a Caixa Econômica Federal também, aqui representado pelo Rogério Alves. Vocês podem até imaginar, mas não tem... Salvo engano aqui, foram investidos cerca de 100 milhões de reais para a construção dessas casas. São recursos que poderiam ser alocados em outras obras, mas não. A Caixa, em obediência ao que determina o governo federal, de fato tem sido um grande parceiro do município de Araras, que viabilizou o financiamento da construção dessas casas, para que hoje vocês também pudessem estar aqui. Então, Rogério, eu agradeço em seu nome toda a Caixa Econômica Federal e o governo federal, que sem ele a gente não estaria nessa oportunidade de festa. Ao Luizinho, vou chamar de Luizinho porque a afinidade já me deixa chamar por esse nome, que é o gerente do portal da Casa Própria, no qual eu estendo também meus cumprimentos. As meninas, vou chamar também assim, a Maia, a Thalissa, a Fernanda, enfim, todas elas que foram as responsáveis. Quantas vezes eu imagino que cada um de vocês ligaram lá, perguntando, ela sempre atenciosa com vocês. Então, Luizinho, vocês estão de parabéns lá no portal da Casa Própria por todo o atendimento que fizeram à população. Agradecer também a Infratécnica, aqui representado pelo Roberto Latorraca, parente do Ney Latorraca. Ele me confidenciou isso agora há pouco. É verdade, Roberto? Verdade. Ele é o dono da empresa, vamos falar assim, da Infratécnica, junto com os irmãos dele, que viabilizou a construção dessas casas também, gente. Vocês têm noção de quanto custa um terreno hoje no município, né? Cerca de 80 mil, 90, depende de onde você for comprar. A casa aqui, para a grande maioria, saiu pelo valor de 100 mil, com um subsídio de até 25 mil reais. O que, em termos gerais, a casa custou 75 mil. Ou seja, o valor de um terreno no município, hoje vocês estão recebendo um terreno com uma casa. E de qualidade, que eu acho que isso é indiscutível. Roberto, meu muito obrigado por tudo que você tem feito pela cidade de Araras. E eu me lembro quando você chegou no município, você falou para o prefeito, eu não vim para construir 500 casas, eu vim para construir 4 mil. Faltam 2 mil ainda, viu, Roberto?
Então, a gente ainda continua nessa batalha. Muito obrigado, Roberto. O vice-prefeito Carlos Alberto Jacovetti, não é relacionado ao empreendimento de vocês, mas todos sabem o que ele passou em função do Jardim Aeroporto. Do quanto as pessoas foram contrárias, e ele se manteve firme nessa empreitada. Jacó, posso chamar assim, meu, muito obrigado também pelo seu empenho. Muito obrigado mesmo. O Carlos Neder, eu acho que é representante dele, assessora, também não mediu esforço para nos ajudar. Meu, muito obrigado. Obrigado mesmo ao deputado Carlos Neder. E por último, talvez o mais importante, ao prefeito Nelson Dimas Brambila. Vi ontem, prefeito, que você acabou postando aquela frase que até hoje me imbui no meu trabalho na Inhaba. Quando homens de bem se unem para ajudar o próximo, não há força do mal que possa conspirar contra. Isso é uma realidade. Essas casas estão sendo construídas graças à sua determinação e seu empenho. E você nunca me deixou esmurecer, às vezes do desânimo, que às vezes bate, gente. A gente somos seres humanos, a gente lida com ingratidão todo dia e às vezes dá vontade de jogar tudo pro alto, jogar pro alto. E às vezes quando a gente vê esse momento de alegria, parece que tudo passa. E é graças ao capitão, como diz o Raul Schwinden, que não está aqui, e fala que você é o capitão desse navio, onde estão todos os nossos secretários e amigos. Eu esqueci, mas não poderia deixar de falar também do pessoal que me atura na Inhaba. Renata, Marius, Elis, enfim, todos os funcionários da Inhaba. Meu, muito obrigado por me aturar lá todo dia, porque, de fato, eu sei que eu sou uma pessoa meio difícil de lidar. E, gente, se eu não esqueci de ninguém, o que eu queria dizer para vocês, e para você também, prefeito, às vezes a gente se depara com várias situações de ingratidão, como eu falei, e tem uma frase que fala o seguinte, eu até postei essa frase recentemente no meu Face, que quando a gente busca a felicidade própria, nós ficamos muito felizes quando compramos um carro novo ou uma casa. Mas quando a gente busca ajudar a felicidade do próximo, a gente fica bem com ele, com Deus. E eu acho que é isso que importa e o que acaba me confortando na continuação dessa luta. E outra coisa que eu tenho para falar para vocês, vocês têm que sim ser grato a cada um desses representantes? Tem. Mas não é nenhum favor que eles fizeram para você, nenhum favor que eu fiz. É mais do que obrigação de todo governante construir moradia popular. Então ninguém fez favor nenhum para vocês, não. Não é isso que eu quero dizer. Isso é mais do que obrigação minha, principalmente do prefeito, dos vereadores. Só que, infelizmente, gente, por motivos outros, ficamos 20 anos sem construção de moradia popular. E por isso, realmente, que está essa fila gigante. E como eu disse, ninguém fez nenhum favor para vocês. É um direito de cada cidadão. Não é possível que num país tão rico como o Brasil, como eu sempre te ouço falar, prefeito, o Brasil é um país que é a quinta economia mundial, mas ainda é um gigante de pé de barro. O que que isso quer dizer? Muita gente tem tanto e outros não tem nada. Enquanto a gente continuar com esse tipo realmente de divisão entre ricos e pobres, não teremos um país justo. A única forma de se ter um país justo é fazer isso que o governo federal vem fazendo e que você, prefeito Brambila, tem feito com maestria, que é a divisão realmente, a distribuição de riqueza. Essas casas nada mais são do que distribuição de riqueza, oportunizando para o que mais precisam poder ter a sua sonhada casa própria. Feito isso, gente, só para me despedir de todos, espero realmente daqui a um ano, quando eu acabar com a minha função pública e tocar a minha vida e seguir em frente, que cada um de vocês dê valor ao bem que está recebendo. E lembrando que ninguém fez favor nenhum para vocês, não. Não fizeram mais do que a obrigação, mas lembrando que os outros não fizeram, mas aqui essas pessoas os ajudaram a conquistar. Fiquem com Deus e sejam todos felizes. Eu muito obrigado a todos. Queremos agradecer a presença do senhor José Gonçalves Filho, Paraíba, que é diretor do Centro de Atendimento ao Munícipe Guerino Bertolini,
que a gente chama de subprefeitura, que fica ali no José Almeto, pertinho do hospital. Queremos convidar para se juntar às autoridades aqui ao palco o vereador Breno Cortella, ex-presidente da Câmara. Cadê o Breno? Por favor, Breno, junte-se a nós. Passamos a palavra nesse momento ao senhor Rogério Alves de Souza, gerente-geral da Caixa Econômica Federal aqui de Araras. Bom dia. É com muita satisfação, em nome da Caixa, que eu estou aqui presente e gostaria de agradecer também, em nome da Caixa Federal, às autoridades presentes e ao município de Araras, em nome do prefeito Nelson Brambila, uma pessoa que aprendemos a gostar. Faz 2 anos que eu estou aqui e posso dizer com qualquer dúvida, sem sombra de dúvida, que é difícil achar um gestor público tão empenhado com o desenvolvimento urbano como nós temos aqui na cidade de Araras. Isso comparando a maioria dos municípios. Então agradeço, em nome da Caixa Infratécnica, a Inhaba, o vice-prefeito Jacovete, a Câmara Municipal, aqui representada pelo Marcelo, e agradeço a todos vocês. Esse momento é um momento muito feliz, um momento que o governo federal, desde 2004, quando possibilitou a mudança da lei, pôde melhorar para que possamos entregar esse tipo de empreendimento. Como diz o Jackson, o imóvel custa por volta de 100 mil reais. 95 mil reais o imóvel, esse primeiro módulo que vocês estão comprando. Não se compra hoje casa por 95 mil reais. Só que além disso, o governo federal disponibilizou 25 mil de subsídios para alguns. E além disso, viu Jackson, tem mais um subsídio, que é a taxa de juros. A taxa de juros para qualquer pessoa que não sejam vocês é 9,17. Vocês estão pagando 4,5% na maioria. Sabe o que significa isso? 4,5% ao ano de juros a menos na casa. Um imóvel de 100 mil reais é uma economia de 4 mil reais por ano. E se você fez um financiamento em 20 anos, 4 vezes 20, 80 mil reais de subsídio do governo federal vocês estão recebendo em forma de taxa de juros. Então aqueles 23 mil não é nada. Bastante mesmo é o subsídio dos juros. 80 mil reais em 20 anos, cada pessoa aqui está recebendo em forma de subsídio. Isso não seria possível. Um imóvel de 100 mil reais hoje, se não for no programa, junto com a Infratécnica, etc. e tal, a parcela é de R$ 1.100. Vocês não estão pagando a parcela de R$ 1.100, né? São todos clientes nossos. Eu tenho certeza que vocês serão muito bem-vindos. Mas eu gostaria de destacar que se não fosse o esforço do Poder Público Federal, do Poder Público Municipal, das construtoras envolvidas e de todo o Legislativo estar consciente da necessidade, né, da moradia popular para a população brasileira, como diz o Jackson, não seria possível dar tudo isso de subsídio para o trabalhador brasileiro. Além disso, você teve a possibilidade de estar utilizando seu fundo de garantia na entrada, coisa que a gente sabe que nas outras construtoras, um terreno que você vai comprar, você teria que estar pagando do seu bolso até que ficasse pronta. E atire a primeira pedra aqui, quem não conhece alguém que comprou um terreno e até hoje não terminou a casa, né? Está lá com 2 cômodos ainda a casa inacabada, e aqui vocês estão recebendo a casa já acabada, já pronta, completamente pronta, e gostaria de oferecer. Vocês, como clientes da Caixa, têm lá direito a fazer conosco um outro empréstimo, né? O Construcar, para você fazer o muro, comprar o portão, colocar a maquininha lá do portão eletrônico, fazer uma churrasqueira. Agora é hora de comemorar, né? É assar a carninha, assar a linguicinha, e a gente está ali na Caixa Federal para emprestar para você o dinheiro também para fazer essas melhorias na sua casa. Obrigado, pessoal. Boa sorte, nova vida, e seja bem-vindo à Caixa Federal. Obrigada, senhor Rogério, gerente-geral da Caixa Econômica Federal. E agora vocês vão ouvir aquele que é o responsável pela construção da casa onde vocês vão morar, o senhor Roberto Latorraca, da Infratécnica. Por favor, senhor Roberto. Vai lá no meio também. Deu certo. Bom dia a todos vocês, todos os moradores do Portal do Sol, que eu acho um nome bonito, e hoje está um dia maravilhoso, um dia de sol. Eu estou aqui para fazer os agradecimentos e me apresentar
porque assim, Araras foi uma cidade que a gente, quando chegou aqui, até o Gato falou, eu não vim aqui para fazer 500 casas, a gente veio aqui para fazer 4 mil, 2 mil, o que fosse possível fazer, e a gente está nesse caminho e vem mais projetos por aí. Só para informação, nesse complexo aqui, nós estamos com 1.100 unidades. Né? Aqui são 690, mais 480, né? Mais de 1.100 unidades nesses dois empreendimentos. E para que isso acontecesse, assim, a gente tem que sempre, eu como empresário, como consultor, agradecer essa parceria que eu tenho com a Caixa Econômica Federal. E eu não posso esquecer aqui de falar no superintendente, no Carlos Henrique, no pessoal da engenharia e dos gerentes, né, que nos atendem. E eu queria agradecer, lembrando o nome do Rogério, que é o gerente local aqui, que deu todo o apoio para nós. E nós conseguirmos fechar esses empreendimentos, nesses valores, para essa cidade, correto? E enaltecer também, por exemplo, vocês imaginam uma empresa vindo de fora, pesquisar terrenos, todo esse trabalho, vamos dizer assim, que a gente desenvolveu aqui, não teria sido possível sem a participação da prefeitura, essas aprovações e da Inhaba, do Jatos. Então, o nosso agradecimento, mas sincero mesmo, por como a gente foi recebido pela prefeitura. Se ela não tivesse abrido as portas para nós, e nos acompanhado nessas aprovações, em todo o caminho que precisa para a gente chegar aqui hoje, nessa data, falando em inauguração, com pavimentação, energia elétrica, água, esgoto, com elevatória de esgoto, com todas as obras necessárias para poder acolher vocês aqui, sem a participação da prefeitura. Então, o Brambila é um parceiro. Eu me considero parceiro do Brambila. Eu gostaria que ele me sentisse assim. Porque a todo momento, a toda solicitação que foi feita, que não foram poucas, porque tudo aqui depende, uma coisa depende da outra. Uma energia elétrica para ser instalada aqui, nessa data, entregar na data certa, é um trabalho que a gente tem que fazer nos bastidores, que é uma coisa muito grande. Sem a prefeitura junto, cobrando, fazendo isso, nós não estaríamos nessa data aqui, hoje, inaugurando essas casas. Então, o Brambila, para mim, ele é o meu parceiro, é uma pessoa que eu confio, assim, nos sempre chegar. Nesse momento, por exemplo, com toda essa responsabilidade que a gente tem aqui, você tem que ter pessoas por trás, você tem certeza que elas vão atuar na hora que for necessário. E o Jackson, né, desde do nascimento disso aqui, dos projetos, disso circular na prefeitura, pelas várias secretarias e tal, a participação dele, né? Então, encurtando esses espaços todos para a gente estar aqui. E eu queria agradecer aos vereadores, né, na pessoa do Marcelo, pelo trabalho também conjunto em deixar que isso, criar as leis necessárias para aprovação, para isso aqui se tornar um residencial de interesse social, e tudo que fosse necessário para poder fazer, aprovar esse empreendimento na Caixa Econômica Federal. Agora, eu quero também enaltecer o trabalho da minha empresa, da Infratécnica. A Infratécnica tem 33 anos já de vida, ela já está com muita experiência. E meus funcionários que estão aqui, eu quero lembrar o nome do Marcos, que é o engenheiro coordenador aqui, e do Aguinaldo, que é o nosso encarregado, em nome de todos aqueles que trabalharam aqui, viu, Marcão? A importância que hoje a Infratécnica tem com relação à capacidade de execução, de contratação,
depende diretamente do serviço que ela vem sendo prestado. E graças a Deus, eu acho que a gente está conseguindo trilhar no caminho certo. Estou aqui orgulhoso de estar podendo inaugurar essas casas nessas condições que estão aqui. E também ao Luizinho, que é o nosso parceiro, que atendeu vocês no portal e que deu toda assim, essa agilidade de comercialização, de receber vocês lá e concluir também essa comercialização. Só queria também, nesse momento, né, dizer que nós estamos inaugurando 326 unidades, que é o primeiro módulo, e nós não vamos atrasar, como não atrasamos esses, quer dizer, aqui o compromisso de entregar esse conjunto para estar totalmente concluído dentro dos prazos estabelecidos. E a vocês, moradores, né, que estão recebendo hoje suas casas, juntamente com esse bairro, né, que aqui não são uma... Nós estamos fazendo um bairro, que é o Portal do Sol, né, com toda essa infraestrutura que está aqui. Eu gostaria de alertar vocês que vocês deveriam continuar investindo aqui. É importante vocês investirem na casa própria de vocês, com muros, vocês melhorando, e muitos vão melhorar, já vão ampliar, fazer. E é isso que eu acho que vocês têm, é o caminho que vocês têm que seguir para ter cada dia mais uma moradia digna e um conforto para vocês. Então, se vocês tiverem que investir, invistam nessa casa de vocês, que vocês vão estar ganhando muito. Como eles afirmaram hoje, vocês hoje estão recebendo um empreendimento com financiamento, esse módulo de 100 mil reais, e a Caixa pode procurar no mapa e não vai ter uma unidade nessas condições, com essa metragem, com essa capacidade. Então, quer dizer, é um orgulho para mim e quero parabenizá-los, vocês, por terem acreditado em nós e nós chegamos nesse momento. Então, finalizando, desejo a todos vocês novas conquistas e muita felicidade para vocês aqui nesse conjunto. Obrigado. Muito obrigada, senhor Roberto. Ouviremos agora as manifestações da nossa Câmara Municipal de Araras, através do seu vice-presidente, vereador Marcelo de Oliveira. Obrigado, pessoal. Bom dia a todos e a todas. Eu venho nessa manhã me alegrar com vocês. Conheço aqui muitas famílias, muitas, muitas, muitas. Muitas delas atendi na Câmara Municipal, eu e meus companheiros vereadores. Pessoas que precisavam urgentemente de uma casa. E só sabe o valor de uma casa quem não tem. Aquela pessoa que mora de favor na casa do sogro, da sogra, do irmão, do parente, que não tem liberdade alguma, que não pode fazer nada com a família, não pode comemorar o aniversário da criança porque mora no convívio de muitas pessoas, não pode falar nada para a esposa diferente porque mora de favor, quando não os irmãos e outros parentes também querem morar naquele mesmo lugar e a pessoa vive em conflito. Quantas pessoas que estão aqui que eu conheço que pagam aluguel, pagam até esse presente momento, muitas vezes deixa de comprar uma alimentação melhor, uma roupa para a criança, para o filho, porque tem que pagar o aluguel, porque senão o dono do imóvel vai lá e pede a casa. E quantas vezes nós pagamos aluguel e mais chove dentro da casa do que fora, não é verdade? Eu estou falando isso porque eu passei por essas experiências. E eu atendi na Câmara pessoas com essas dificuldades, que precisavam desta oportunidade. E os nossos companheiros que são aqui, o vereador Erison Mercatelli, Zé Bedé, professor Dei, Breno Cortella, e trago também um abraço da nossa presidente Magda, tiveram um papel importante na Câmara Municipal. E alguém poderia dizer, ah, mas para que serve a Câmara? Ou o que a Câmara nos ajudou a pegar a casa, se é eu que vou pagar a minha casa própria? Tudo
que vocês estão vendo aqui em volta, essas plantações de cana, laranja lá no aeroporto, café, essas terras são dos donos de algumas pessoas, um grupo pequeno, que são considerados os coronéis de Araras, os barões de Araras. Eles são donos de todas essas áreas. A única coisa que eles não querem que aconteça em Araras é que se faça moradia para o trabalhador, para a trabalhadora, para o povo que precisa. Eles querem ganhar muito dinheiro na valorização das suas terras. Hoje nós não compramos um terreno por menos de 100 mil reais em Araras. E eles querem que chegue até 150, 180 mil reais o preço de um terreno em Araras. Porque na concepção deles o povo tem dinheiro, a cidade é rica e tem que pagar. E quem não tem dinheiro que vá morar de favor ou num puxadinho de algum parente. Essa é a cabeça desses coronéis. E há muitos anos eles criaram leis e mandaram para a Câmara delimitando essas áreas para não construção de moradias populares para o nosso povo. Então, onde nós observamos, onde nós olhamos, não se pode construir casa própria em Araras. Por isso ficamos um prazo, um período muito grande sem a construção de moradias. O que eles queriam é que nós fizéssemos moradias lá do lado de Conchal, lá na divisa de Leme, bem distante, as pessoas trabalhadoras, as pessoas simples. Mas o doutor Brambila, olhando a necessidade do povo e tendo essa sensibilidade, precisando o nosso povo sair do aluguel, sair e morar lá do fundo, apertadinho dos parentes, mandou para a Câmara Municipal uma lei liberando a construção de moradias para o nosso povo em Araras. E nós tivemos um enfrentamento muito forte com esses coronéis, com esses barões. Vereador Zé Bedé, Breno Cortella, professor Dei, Erso Mercatelli, que aqui estão. Eles foram na Câmara encurralar os vereadores para não provar a construção dessas moradias do Jardim Aeroporto e de outras mais, dizendo que o povo não precisava de casa, o povo tinha que comprar dos construtores a casa, que o governo não tem que ajudar ninguém não, porque eles que fazem o progresso de Araras. E alguns vereadores votaram contra a construção dessas casas, alegando que lá no final do loteamento tem um ribeirãozinho, uma nascente, e que não pode construir casa aqui por causa daquela nascente que está bem distante. Nós temos que ter responsabilidade social com o meio ambiente, mas a primeira responsabilidade é com o povo, porque se existe cidade, existe povo. E nós fomos para esse enfrentamento e nós votamos favorável à construção de moradia em Araras. E hoje esses barões, coronéis, não mandam mais em Araras, porque quem manda é a democracia, é o povo. A cidade é do povo. Não são dessa meia dúzia de coronéis. Hoje é um sonho. Começa uma nova história para essas centenas de famílias, 326. A liberdade de você entrar na sua casa, depois do labor, depois do trabalho, você falar para o seu amigo, para o seu vizinho, estou indo para a minha casa, estou indo para os meus filhos, nós vamos agora para a nossa casa, para o nosso lar. Isso dignifica o ser humano, isso engrandece o ser humano, é o porto seguro, é a nossa casa. E vocês sejam felizes, vocês são merecedores desta casa, essa casa que vai ser paga por vocês, com o salário, com o esforço de vocês. Mas também precisamos aqui ressaltar um esforço muito grande do governo federal, o subsídio que está sendo dado e oferecido, a taxa de juros. Agradecer aqui a Caixa Federal, na pessoa do Rogério, que acelerou os processos, as liberações, a Infratec, ao nosso prefeito, ao seu secretariado, a todos envolvidos nesse projeto. É uma nova história, um novo momento. Sejam felizes, parabéns pela aquisição. E esse povo aqui é um povo bonito, privilegiado, é um povo do dinheiro. Nós já até temos restaurante na porta do portal, pessoal querendo vender já TV a cabo. É o povo do dinheiro, é um povo muito abençoado. Deus abençoe todos vocês. Parabéns, parabéns, doutor Brambila, Jacoveto, parabéns, administração. Meia hora, vice-prefeito? Meia hora. Carlos Alberto Jacoveto, nosso vice-prefeito, quer lhe dar as boas-vindas. Filho, bicho. Muito bom dia, minha querida cidade chamada Araras. Estou bastante emocionado hoje. Queria começar minhas palavras dando um grande abraço ao nosso prefeito Dr. Brambila, nossos vereadores, o Erison, Marcelo, Zé Bedé, professor D, Breno Cortella, Magda, que não está aqui também. Dizer para vocês que a vida de vereador, como disse o Marcelo, não é fácil.
Às vezes você tem que tomar uma decisão que você deixa 30 mil pessoas felizes e às vezes você deixa 70 mil infelizes. Por isso eu vou pedir para que vocês sempre acompanhem o trabalho da Câmara, saibam o que está acontecendo, apoiem, critiquem, mas participem. Não deixe a coisa acontecer sem o conhecimento de vocês. Bom, o que o Jacovetti, vice-prefeito, empresário, é um carrão bonito, uma casa bonita, vem falar sobre moradia? Pois muito bem, eu nasci em uma casa que está lá até hoje, chamada na Rua Colômbia, na Vila Franzini, uma casa de 45 metros quadrados. Morávamos em 8, eu, meu pai, minha mãe, meus tios. Mas tinha uma diferença, doutor Brambilla, em relação à maioria dos meus vizinhos. Nós não pagávamos aluguel. Isso foi uma grande diferença na minha vida e será de vocês. Porque esse dinheirinho de R$500, R$600, R$400 por mês, e muita gente fala que é dinheiro de pinga, é a diferença para que a senhora dê mais dignidade para o seu filho, para que o senhor dê mais dignidade para a sua família. E por isso que eu quero dar um abraço ao senhor. O senhor sabe tudo que nós passamos. Para enfrentar pessoas, e como muito bem dito aqui pelo Marcelo, acham que o povo não pode ter a sua moradia. Como bem dito pelo Jackson, é nossa obrigação fornecer a moradia para a população. E agora um pedido que eu faço a todos vocês. A nossa obrigação é dar a casa, é direito de vocês ter a casa. Mas eu peço que vocês mirem um dever de todos nós, para que sejamos cada vez melhores pais, melhores mães, que nos engajemos, para quem ainda não está engajado, numa religião, que frequentem, que respeitem essa religião, leve seus filhos para lá, se afastem do vício, porque todos nós juntos, unidos e misturados, é que faremos o nosso país um país cada vez melhor. Então, em nome do Dr. Brambilla, em meu nome, eu agradeço de coração a todos vocês e a todos os envolvidos nesse projeto maravilhoso. Sejam felizes. Queremos agradecer a presença do senhor Tim Viola, empresário da Rede Opinião de TV e do jornal Opinião. E nesse momento, senhoras e senhores, passamos a palavra ao excelentíssimo prefeito de Araras, doutor Nelson Dimas Brambilla. Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia a todos e a todas. Quero saudá-los com um abraço fraterno. Hoje é um dia de muita alegria, é um dia que o administrador público levanta de casa já pensando em vir aqui, porque as barreiras foram tantas, as dificuldades foram enormes. Então eu quero abraçá-los, porque quero compartilhar a minha alegria com vocês. Quero saudar aqui meu amigo vice-prefeito Jacovetti, também os nossos vereadores aqui presentes, Marcelo de Oliveira, Breno Cortella, Erison Mercatelli, Valdevir Carlos Anadão, professor D, meu Zé Bedé. Dizer para vocês, foi já falado várias vezes aqui da importância do comprometimento da Câmara Municipal para viabilizar em leis que transformaram e está transformando esta região numa nova cidade. Dizer para vocês que nós tivemos um enfrentamento duro
não pelo proprietário destas terras, a quem tenho gratidão e quero agradecer, mas pelos vizinhos, que não queria que esta região se transformasse numa região com novas moradias e principalmente de interesse social. Então teve esse enfrentamento, sim, e a Câmara, que votou favorável, não a construir só essas casas, mas nós transformamos aqui 50 alqueires. 50 alqueires. 1 milhão e 200 mil metros quadrados nesta região, em área de interesse social, onde nós estaremos transformando cana em moradias e lares para o povo ararense. Não posso deixar aqui de dizer a minha tristeza com três vereadores da oposição que votaram contra este projeto. Mas, por outro lado, quero agradecer à Câmara que está aqui, os vereadores que estão aqui, que tiveram a coragem de vir aqui, porque eles também são protagonistas deste momento. Saudar aqui o Jackson de Jesus, que é o presidente da Inhaba. Vocês não imaginam quantas indas e vindas o Jackson teve com a família Schwinden para que fosse viabilizado isso. Quando nós achávamos já que estava tudo certo, faltava documentos, tinha área que precisava desmembrar, área que tinha dívidas, porque o antigo dono não tinha pago. E o Jackson ia de um lado, ia para São Paulo, ia no INCRA. Então quero também externar aqui a minha gratidão, meu muito obrigado pelo seu comprometimento. Jackson tem uma participação nisso tudo muito grande. O prefeito, às vezes, ele quer que realize, mas se ele não tem assessores, secretários que correm, a coisa não acontece. Chegou o momento, Roberto, eu já estava desistindo que isso aqui ia dar certo. Mas graças a Deus, nada resiste ao trabalho com seriedade. Saudar também o Rogério Alves de Souza, que é o gerente geral da Caixa de Araras, e em seu nome. Também quero aqui saudar o Carlos Henrique, que é o superintendente da Regional de Piracicaba, o seu Ailton, todos aqueles e se enfileiraram para que esse projeto desse certo. Quero, Rogério, que você leve meu abraço a toda a diretoria de Piracicaba, da Caixa Econômica, nosso agradecimento. Saudar aqui também o Roberto Latorraca, que é o diretor da Infratécnica, e que eu disse a ele, quando ele veio construir aqui as primeiras moradias no Varley Colombino, não adiantava vir fazer as casas e me deixar problemas. Casas com rachadura, fundação mal feita, instalações com defeitos. Se assim fosse, eu não queria mais ele aqui como empresário para fazer a construção de novas moradias. Exceto uma reclamação que eu tive no Varley Colombini, 99,9%. Todos os moradores ali estão muito agradecidos pela qualidade que ali foram entregues. Então é por isso, Roberto, não é gratuito. Não é por acaso que a sua parceria também com o governo federal, com a Caixa Econômica, faz com que você tenha aqui já um recorde de construção de moradias de interesse social em nossa cidade. Também aqui presente, seu Regis Lima, que é diretor da Infratécnica, meus agradecimentos. Quero saudar em nome da população aqui o senhor Luiz Antônio Alves, que é o diretor do portal da Casa Própria, a nossa, representando aqui o deputado Carlos Néder, nossa amiga Lúcia, muito obrigado. Carlos Néder é um deputado estadual e já encaminhou 800 mil reais de emenda, uma para a construção do CAPS,
que é o Centro de Atendimento Psicossocial, que nós inauguramos há 20 dias atrás. E uma outra emenda importante que ele encaminhou foi de R$500 mil, onde a prefeitura colocou mais R$1,5 milhão para que a gente pudesse fazer aquela reforma do pronto-socorro. Então, Lúcia, que você leve nosso eterno agradecimento ao deputado e diga para ele agora que nós estamos aqui inaugurando um novo residencial, que ele já possa ser instrumento junto ao governo do estado, que eu quero montar aqui em breve uma escola do ensino fundamental e que ele pudesse levar ao governador o pedido desta escola, que ele pudesse ser o capitão deste pedido para que nossas crianças em breve estudassem aqui numa escola municipal. E também, em nome da população aqui, temos os representantes José Gonçalves Filho, que é o Paraíba, que é o diretor aqui do Centro de Atendimento, e o Eustáquio Alves Cardoso, que é o presidente do Conselho Gestor do CEL. Relembro aqui o nome desses dois companheiros, porque o Paraíba é a pessoa que vocês vão reclamar de tudo o que acontece aqui. Cadê seu Paraíba? Por favor. Gostaria de apresentar o senhor, porque ele funciona como se fosse aqui um gerente geral desta região. Palmas para o seu Paraíba. Quando nós criamos o Centro de Atendimento, que é uma prefeitura regional, ali nós levamos o Banco do Brasil, nós levamos o Correio, o Saema, o PATE, tem um gabinete do prefeito que eu faço ali atendimentos a cada 15 dias, é porque eu tenho uma visão que esta região é a região mais importante do município. Ela está chegando próximo a 50 mil habitantes. A região leste, ela tem duas vezes a cidade de Conchal. E ela vem num desenvolvimento acelerado e que justificava os investimentos aqui de um hospital, de um centro de especialidades, de uma UPA e de uma prefeitura, de uma subprefeitura, onde nós ali estamos incrementando os serviços. O seu Paraíba é o diretor dessa subprefeitura e vocês não precisam procurar o prefeito para falar das coisas que vocês precisam aqui. Podem procurar primeiro o seu José, ele veio da Paraíba e todo mundo conhece por seu Zé Paraíba, porque eu acho importante ter um administrador perto, onde você tem um acesso direto, e ele todo dia encontra-se ali no centro de atendimento. A missão do senhor é difícil, mas é uma missão nobre. É uma missão que o senhor vai ajudar a administrar essa região aqui, junto com os nossos vereadores, junto com os nossos secretários, e eu tenho certeza que você vai fazer da melhor forma possível. Por isso quero te agradecer, publicamente a sua pessoa, porque nós precisamos. Hoje é só a entrega das casas, mas nós vamos ter problema com a coleta de lixo, com o posto de saúde, com a escola que eu preciso construir aqui e com tantos outros serviços que vocês têm aqui a regional, para que vocês se encaminhem ali, e com a ajuda do seu José eu tenho certeza que muita coisa vai andar muito rápido também. E nós temos aqui na região leste o CEL, que é o Centro de Artes e Esportes Unificados, e que ali nós temos o seu Eustáquio, que ele também cuida de toda a parte cultural desta região. Ali é um instrumento onde nós queremos incorporar ali uma série de atividades culturais e esportivas. Eu tenho certeza que vocês vão estar em breve integrados ali. Era isso. Obrigado. Sei que vocês já estão cansados e que vocês querem receber a chave.
E eu quero ser breve, mas eu tenho que fazer alguns comentários do que eu entendo como administrador público, das responsabilidades que o homem vai para a vida pública. Eu entendo, principalmente, que não há liberdade no homem se ele mora num lugar que não é dele. Ele não consegue buscar a liberdade da sua família se no final do mês ele tem que pegar mais da metade do seu salário e colocar no aluguel, numa coisa que ele nunca mais vai ver. Muitas vezes, e muitas famílias passam necessidades porque não conseguem sair nunca do aluguel. Esse projeto do governo federal, esse projeto que nós abraçamos aqui em Araras, esse projeto que teve a parceria dos vereadores, da Caixa Econômica Federal, que nós até o final do ano estaremos entregando aproximadamente 3.200 moradias. É uma revolução no sentido de construir moradias de interesse social aqui no nosso município. Foi falado aqui, mais de 20 anos, nós não construímos moradias de interesse social. Sabem por quê? Os interesses são enormes. Tem aqueles que vivem do aluguel, tem aquele que vive de construir para vender, e nós rompemos com tudo isso. Porque a preocupação que eu tive, eu e Jacovete tivemos no nosso governo, foi de cumprir aquilo que nós falamos em campanha. Eu falava em construir 3 mil moradias. E se Deus me permitir, se Ele me der saúde, no final de meu governo, até o ano que vem, nós estaremos construindo 4.350 moradias. Eu acho muito triste o trabalhador trabalhar 30, 40 anos, morrer naquilo que não é dele, não poder ter um momento dele dizer: este teto é meu, aqui vou criar meus filhos. O que nós estamos aqui hoje fazendo não é um favor para ninguém. Com o suor de vocês, pagarão as prestações, mas se nós não estivéssemos trabalhando com a filosofia de distribuir renda, de dar oportunidade a quem não tem, provavelmente vocês não iam encontrar uma moradia dessa por 95, por 100 mil reais. Aqui houve um trabalho conjunto da Inhaba, da Prefeitura, da Infratécnica, da Caixa Econômica, leis que tiraram impostos para que a gente pudesse realmente fazer hoje a entrega dessas casas. Não é pouca coisa, senhores. Hoje, dia 20 de julho, é um dia importante na vida de cada um de vocês. É o dia da liberdade de vocês. É o dia que daqui a pouco vocês vão entrar em alguma coisa que ninguém mais vai poder tirar. É de vocês. É para a vida toda. Nessas casas vocês vão fazer edícula, vai fazer o terceiro cômodo, vai fazer reforma, vão ajudar a construir um novo bairro. Tudo não se resolve hoje. Vocês precisam construir uma associação dos moradores do Pôr do Sol. Precisam continuar se unindo, sendo amigos um dos outros, se fortalecendo na discussão política, na luta por conquistas de coisas ainda maiores, de buscar universidade para os seus filhos, de poder dar condições iguais aos desiguais. Este país, meus amigos, durante muito tempo, só podia ter casa, só podia ter universidade quem tinha dinheiro, e o povo só tinha o trabalho. Por isso que nós estamos fazendo. Nós não podemos esquecer do governo federal, que já construiu neste período de 12 anos mais de 4 milhões de moradias. Vocês vão pagar, mas tem juros subsidiados, tem os subsídios do governo,
Tem as leis de interesse social da prefeitura que diminuíram o preço. Teve a luta política para que aqui, onde se plantava cana, hoje nós vamos construir famílias. É por isso que nós temos uma alegria muito grande de estar aqui hoje, podendo participar da entrega das chaves. É um momento onde nós estamos rompendo com uma série de coisas neste país, onde nós queremos dizer que todos nós temos direito à moradia, a trabalho digno, à creche, à escola de qualidade, à universidade para os nossos filhos. Tem um sentido figurado este momento, onde nós viemos aqui dar essa palavrinha para vocês. Se organizem, lutem pelos seus interesses, lutem para construir um país mais justo. E eu tenho certeza que juntos nós vamos conseguir. Meu agradecimento a todos vocês. Estou emocionado com muita alegria, porque também sou filho de um homem da terra, de um servente de pedreiro, que criou sua família de 7 filhos, também conseguindo comprar uma casinha quando nós viemos da roça, que era bem menor do que essa, e não tinha, o piso era de chão batido, não tinha forro, e o banheiro era uma fossa negra no fundo do quintal. Mas ali meu pai, com o tempo, foi reformando, a família foi se organizando, ele mandou seus 7 filhos para a universidade. E é esse que sentimento que eu gostaria também que vocês pudessem fazer. Construir, progredir. Aqui agora ao lado, se vocês olharem aqui, tem uma placa verde ali, uma placa do governo do estado. Ali em 9 meses estaremos entregando uma creche. Se Deus quiser, em breve aqui, estamos juntos, já solicitando ao governo do estado, para que a gente construa aqui em frente uma escola fundamental, para que seus filhos possam estudar aqui perto. De início, vocês vão usar o posto de saúde aqui nesta avenida, a 300 metros aqui da frente. Mas no futuro, eu tenho certeza que também esta região contará com o posto de saúde. Meus amigos e minhas amigas, que Deus os proteja. E vocês transformem estas casas em lares, em instrumento de desenvolvimento e de proteção para os seus filhos. Sejam felizes. Muito obrigado. Grande momento para a posteridade. Existe uma vida antes e uma depois disso. Parabéns a Mônica. A Mônica que está representando o marido, Diego da Costa Coelho, também. Eu queria pedir, Mônica, para você vir aqui atrás do palco e todos que receberem as chaves aqui, que vão aqui atrás do nosso palco, que a funcionária da Infratécnica está com o documento para você assinar o recebimento da sua chave. Pode entregar para ela, prefeito, o kit inteiro. Convidamos também, simbolicamente, para o recebimento da chave, mais um dos clientes da Infratécnica, proprietário de residência no Portal do Sol, senhor Alexandre Machado. Vem com a família toda. Os vizinhos já vão poder reconhecer, hein? Eles são da quadra A, casa 45. Momento gostoso hoje dos vizinhos se encontrarem. E aí, o Alexandre recebendo as chaves das mãos do nosso vice-prefeito, Carlos Alberto Jacovetti. Logo, logo eles estarão na casa deles. Parabéns, Alexandre e família.
Por favor, dirijam-se aqui atrás do palco, ok? Levem a documentação que a funcionária da Infratécnica está esperando por vocês. Mais um vizinho de vocês virá aqui agora. É um casal, vamos ver se o casal vem junto. O senhor Alexandre Santos e a senhora Natália Santos. Ah, estão aqui. Eles são, atenção vizinhos, eles são da quadra D, lote 23. Vereador Marcelo de Oliveira, por favor. Que Deus abençoe aí, parabéns à família pela conquista. Uma salva de palmas para eles também, né? Convidamos também mais um dos vizinhos de vocês para receber simbolicamente as chaves da sua moradia, o senhor André Caetano. Vem com a família toda também. Atenção, vizinhos, eles são da quadra B, lote 29. Recebendo as chaves das mãos do senhor Rogério, gerente-geral da Caixa Econômica Federal aqui de Araras. Parabéns, família. Por favor, aqui atrás do palco. Reta final, convidamos, atenção vizinhos, ele é da quadra E, lote 17, senhor Eliandro Rodrigo Zucchetto. Vem com o filhão. Vereador Zé Bedé. Parabéns, senhor Eliandro. Aí o filhão. Boa sorte. Por favor, dirija-se aqui atrás do palco para assinatura dos documentos. Muito obrigada. Convidamos agora para receber as suas chaves o senhor Claudinei de Oliveira Teles. Cadê o Claudinei? Bem-vindo com o filho também, por favor. Atenção, moradores, aí está o seu vizinho, da quadra C, lote 32. Recebendo as chaves dos nossos vereadores, Erison Mercatelli, Valdevir Anadão, professor D, e Breno Cortella. Muita sorte, parabéns. E, por fim, convidamos mais um dos seus vizinhos para vir aqui pegar a sua chave. Ele que é da quadra G, lote 23, o senhor Rodrigo Ferreira. Se quiser vir com a esposa Graziella e com o filho Maurício, fique à vontade. Por favor. Recebendo então do senhor Roberto, da Infratécnica, a sua chave. Atenção, vizinhos, quadra G, lote 23. Vamos marcar esse momento. Uma salva de palmas. E agora, gente? O Rodrigo gostaria de dizer umas palavrinhas para vocês, representando todos vocês. Por favor, Rodrigo. Bom dia, pessoal. Eu acho que não só para mim, mas para todos aí, as 326 famílias, é motivo de alegria, de satisfação, de realização, de podermos estar realizando o nosso sonho. Eu disse numa rede social ontem que a maior virtude do homem é ser grato, né, reconhecer o que as pessoas fazem pela gente. Eu queria agradecer no nome de todos nós aqui, ao nosso prefeito Nelson Dima Brambila, ao Jackson de Jesus, aos demais que também todos contribuíram aí para hoje a gente estar realizando o nosso sonho. Meu muito obrigado, meu agradecimento de todo o coração. E pedir a todos que possam ser muito felizes, que possam cuidar realmente que nós recebemos aí e sermos gratos a essa administração, ao empenho de todos. Eu lembro de uma palavra do nosso prefeito na entrega do contrato que nós assinamos
ele dormindo em aeroporto, esse esforço que ele fez em Brasília. Então, a gente sabemos que tem muita coisa, empenho, dedicação, que às vezes nós não chegamos ao nosso conhecimento, mas que nós possamos ser grato a eles por tudo que foi feito, né? E pedimos a eles que eles não parem, continue lutando pela população de Araras, que venha mais moradias, para que nós possamos todos termos direito da nossa casa. Hoje eu encerro 10 anos pagando aluguel. E eu tenho muito que agradecer a essa administração e ao nosso prefeito. Muito obrigado a todos. Claudinei, por favor. Aqui atrás, a funcionária da Infratécnica está esperando você e sua família. Quero agradecer a todas as autoridades que estão aqui. Cadê o Jackson? Jackson, vem cá. Me ajude, por favor. Agora, gente, o Jackson vai explicar para vocês como é que vai ser feito, bem organizadamente, que nós temos crianças, nós temos idosos aqui, para que a gente vá em busca, então, das chaves por quadra. Jackson, explica aqui como é que vai ser. Você sabe mais que eu. Pessoal, é o seguinte, ordenadamente, como a Ana falou, vocês estão notando que em cada quadra tem uma barraca, não tem? Cada quadra tem, até lá na quadra G, que é a última que a gente vai entregar, tem uma barraca. Nós vamos entregar em fila, vai ter um formulário para vocês assinarem e vai ser entregue a chave para cada um. Então, cada grupo de quadra que souber qual é a sua quadra, pode ir se dirigindo até a barraca, tá bom? Devagar, gente. É rápido que tem gente para atender. Obrigado. Ana, muito obrigado pelo empenho da SECOM, a equipe aqui. Sem a SECOM, a gente não conseguiria ter feito o evento. Obrigado mesmo.